Ai. Ai. Tá como é que é o esquema? Eu boto fogo, presunto tapa. Isso. Eu sou o homem que sai por último. Que isso, brother? Eu sou o cameraman. Quer acender, cara? Oi? Você quer acender? Uai, quanto faz? Acender então. Sai daí, presunto, desgreta. Agora deu um arregaço, brother. Brother, olha que virou latinha. Olha que virou latinha, brother. Ô, Bruno, não, a latinha... Isso era latinha? Ah, isso também era latinha.